Aí, ó. Bora! Bora, mata! Na direita, na esquerda. Sim, deixa fora, deixa fora. Deixa que se feche dentro. Fora! Era para a bicicleta, meu. Quer dizer, agora acabei. Rodzinho, corta a linha de passe para a direita. Vicente, partiste os todos. Opa! Tens que vir! Mano! Força! Ah, dá-se! Fecha! Ah! Segura! Vai! Solta tu!
Vai lá, vai lá, vai lá.